Sobrevivente Massacre Cararás, Hamutu com a autoridade suku Bibileu, celebra Massacre Cararás Badala Tolunulu Recensia. Massacre Cararás ne acontece em Aloron Sanulu Recenjito, Fulan Setembro, Tinang Rihmida Atusia, Walunulu Recentolu e a município Viqueque. E a celebração Massacre Cararás Badala Tolunulu Recenciane, loque foi Eucaristia e a missa amu celebrante Padre Tiago da Costa Soares Haglaken. Mártir Siranya Mate Hanesan Força e da Geração Fum, onde banatituir Siranya contribuição para a libertação no Paz Barrai Timornian. Amo celebrante Nehatutan, Jesus Cristo foi a vida toma, onde salva Nia Sarani Sira e mundo. Hanesan Mos Mártir Sira foi a vida toma, onde liberta Rai Timor. Hoje, a geração Fum Sira tem que matar, onde luta a sua injustiça no Kia e Timor-Leste. Celebra. Massacre Cararás Nenia, por a noite na torno no resistir a Cliuba, mas bem preparamos e tenha a ato, lover luta, saia mais luta, por contra Kia, contra Barro, contra a injustiça, contra o barbaro na bem, o melhor, e tenha povo e tenha nação, a sua, por ser de vida, sosa, Timor e independência, para mais quase da vida do Sudamba e Mihutu, a Tucira fosse na vida, se ela escola bobó, mas esse louro se na vida, se nem isso se terá, por isso a independência, o Ancira, o melhor, aproveita de dia, a Tucira sai se de dia, do Lampum ou Rio todo, para continuar. E a oportunidade de Hanesan, chefe do suco Bibileu, Maria Odete dos Anjos Profunda. Comemoração Massacre Cararás e Atinané. Iniciativa Rússia Sobrevivente no Autoridade Sira. No parte governo, entende dia quando a Massacre Cararás. Mas Betina ainda não me convida. A minha iniciativa Rássica, a minha cata durante a minha lao. Mas Betina ainda a minha mesa calau também. A minha mais que tina tina a minha lao, mas está do seu reconhecimento para André. E Betina ainda a minha iniciativa Rássica, e você se vê a lei, a minha encontro para a Tononi. Continua na fatin, a mita ifuna tamba povo irané, suku irané mak mate barakliu, a mina fatin hi obrigação, a tuto ifuna. A minha luta irané é mato, é mato hatene. A minha pernah hato conferência pes, pernah a minha hato ia a minha suku, ia nacional, a minha hato ona, mas bem na fatin a minha será ia resultado. Entretanto, ia comemoração de vítima sobrevivente Massacre Cararás Hamutu com a autoridade. Inclui comunidade Sira Kari Aifunan e a Jardim dos Heróis Cararás. Rússia Viqueque Paulino Pinto, ba RPTL. Hai, telespectadores, atu hetan informasan aktuais no faktuais, keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.